Então vamos lá, galera. Leon, Chris, Jake, feito. Vamos lá começar. Ada Wong, ou Ada Wong, né? Sei lá como é que vocês... Ela age sozinha ou ela age com... Ah, ela age com comparsa. Sei lá, vamos jogar com a Crush. Vamos jogar com a Crush de todo mundo. Ada Wong. Eu ouvi da Ada. Agora aquela morte dela, né? Morte. Simmons. 801. Not long enough. Curti a musiquinha, Amanda. E aí, Gabi? You still like to play games. Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal. What is it you want? I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future. Curious? Not in the slightest. I'm just here to find out what you're up to. Then by all means, proceed. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized. You've got my prints on file. You're not playing around, are you? Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Good luck. Good luck. All right, Simmons. Let's see what you're hiding. Ah, não, ela não tem parceiro não. Maravilha. O que ela tem de arma? Tem a besta quadrada e a metraca. Vamos lá. Vida de Ada. Tem que matar zumbi. I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule. Não, mas aí é sacanagem, né, velho? Olha o jeito que os caras põem a boneca, mano. Só pra punheteiro ficar doido mesmo, né? Aí é foda. A boneca já é o símbolo sexy do jogo.
Mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Por que que tem tanta gente? É, o problema de não ter o... Ela se cura? Não. Ok. Vamos lá. O do Leon você não deixou ninguém ver. Mas nem tinha, Joyce. Nada do Leon. Pouquíssimas vezes ele entrou no cano. E vamos combinar que a bundinha do Leon e aqui a bunda da Ada... Vamos combinar, né? Que... Complicado, complicado. I suppose I could go introduce myself. Bora. But I don't want to fall behind schedule. Dá um loot aí, vai, parceiro. Olha o jeito que ela fica ainda, velho. Arrebitada. Que sacanagem. Os caras forçaram a barra aqui mesmo, velho. Tá louco. O japonês é tudo tarado. Sai! Sai daqui! This must be the new breed I've been hearing about. Nossa, eu não sabia disso. Não precisava nem gastar minhas balas. De novo, olha lá. Quantas vezes vocês viram isso aqui no jogo inteiro? Vagabundo é taradíssimo, mano. Vou ter que pegar eles, não vai dar não. Oh!
Pô, tu é um boss, é? Tu não morre? Meu rosto tá em cima? Ainda bem, né? Porque aí no Zé Punha não... Damn it. An alarm. Farmar uma munição aqui agora. Não sei nem porque eu tô pegando isso. Pa. You never did have taste, did you, Simmons? It's locked. This is going to require a little effort, I assume. Olha, um puzzle de verdade nesse jogo? Nossa, não acredito. The view is blocked. Tá. Mas aonde que tá mudando isso aqui que eu tô mexendo? Agora faz sentido.
Tem que formar a cobra? Deixa eu lá ver agora. Agora entendi. Formar cobra ou águia? Eu não sei. Vamos formar águia pra ver. Coloquei a asa errada. Não é a águia? Não é a cobra, vamos lá. Isso aqui é a cabeça da cobra, né? Deixa eu ver. Deve ser isso aí. Vamos lá ver. Não tá parecendo uma cobra não, hein? Ah, mas que saco. Fala, Marquinho. Vai rolar sim, mano. Vai rolar sim. Tá. Aí eu fiz um peixe, né? Acho que é a cara, né? A cara tá errada. Será que o primeiro é aquele ali mesmo, mano? Ó, aqui é a cara do peixe. Eu tô pondo errado, ó. Primeiro aqui, pedaço de cobra. Segundo é esse aqui, outro pedaço de cobra. Acho que tava certo, mano. Eu só precisava mudar o primeiro.
Eu acho que é isso aí, mano. Eu acho que é aquela ali mesmo. Aquilo é uma cabeça de cobra, não é? Eu acho que é isso aqui. Vamos lá ver. Vamos ver. Isso aí. Well, that was a pain in the ass. I'm guessing teamwork isn't a strong point around here. Offing your own crew's gotta be bad for morale. Authorization recognized. Access granted. Wonder what else he has on file besides my prints. That was dated 6 months ago. That can't be right. I don't remember those orders. Maybe they were passed on to someone else. Vambora. Ah, meu rei, pode me dar trabalho. I see you were expecting me. Cansado. Obrigado, meu amor. Ok. Vamos lá. Sorry, boys, no time. My dance card's already full. Vamos
Minhas metralhadoras são incríveis. Se lascou. Silas. Cafezinho maroto, vambora. É nóis, João. Those mysterious orders from half a year ago. Maybe he's trying to manipulate me. I hate playing other people's games. The rescue sub should be close. I've had enough fun here. Ah. Olá, mídia nova. Gostei. Se bem que a 12 nesse jogo aqui, velho, tá longe de ser a eficiência que sempre foi. Ela também não tem faca, né? Ah, o bagulho prende ele na parede, velho. Agora que eu percebi. A flecha da besta prende na parede o bicho. Beleza. Vambora. Oh.
think about where you are before you shoot? I mean, really. The hull has been compromised. Prepare to evacuate immediately. Ah, o trem submarino, velho. Beleza, aqui não tem nada. This sub isn't going to last much longer. Vamos lá, meu bicho. Vem cá, meu peixe. Pô, não chego nunca, velho, no início do submarino. Eu sabia que isso aqui gastava estamina, velho. So much for the rescue sub. Time for plan B. The torpedo control should be up ahead. Da.
encontrei a escada, maldita escada. Sobe ainda. Um e dois o que, ô Neto? Tô nem aí pra vocês, viu? Olha o sangue que isso arranca, velho. 3 quadrados, vai tomar banho. Pra não dizer outra coisa, bem legal. Ainda vou pro lado errado ainda. Ah. It's gonna take more than a handprint to operate this. Bora, Ada. Fala sério que eu vim no caminho errado de novo, não. Por que você subiu aí ainda? Okay,
stay underwater and I should be fine. Tá falando sério? Vambora, chat. Vambora. Ok, power's on. Now, let's see how much coaxing I have to do. The sub is done for. Time for a gracious exit. Pô, tá falando sério, parceiro? Ah, é por baixo. Vambora. Okay, power's back. Fala aí, Thiagão, tudo bem, mano? Home collapse at 2500 feet imminent. Evacuate immediately. Initiating verbal identification. Answer all questions into the microphone. I'm a little busy right now. Head back. Please say your name. Fine. I'll bite. 801. Authorization approved. Ms. Wong. 6 months ago, you performed experiments on humans in Edonia. You were following Simmons' orders, but it was your choice to do so. How do you plan to atone for your crimes? Interesting story.
If I want to do some fact-checking now, I don't want persimmons. I've got nothing to atone for. Answer all questions into the microphone. I have no intention of paying for any crimes I'm not guilty of. Answer all questions into the microphone. I have no intention of paying for any crimes I'm not guilty of. Answer all questions into the microphone. I have no intention of paying for any crimes I'm not guilty of. Answer all questions into the microphone. I have no intention of paying for any crimes I'm not guilty of. Answer all questions into the microphone. Ai, velho, essa porra dessa abelha, velho, é insuportável, velho, essas abelhas. Okay, power's back. Hull collapse at 2500 feet imminent. Evacuate. Initiating verbal identification. Answer all questions into the microphone. Identify yourself. I'm a little busy right now. Try back later. Please say your name. So bad you don't get it. I'll bite. 801. E aí, Gabi? Valeu, é nóis. Answer all questions into the microphone. Tô vendo nada, velho. Mira bugadaça, mano. Answer all questions into the microphone. 801. Answer all questions into the microphone. 801. Tem que ficar lá perto, velho. Eu não posso descer. 801. Authorization approved. Ms. Wong. 6 months ago, you performed experiments on humans in Adonia. You were following Simmons' orders, but it was your choice to do so. How do you plan to atone for your crimes? Interesting story. Might want to do some fact-checking, though. I don't work for Simmons. I've got nothing to atone for. Authorization approved. I know everything about you, Ms. Wong. Everything. I know what it is you're looking for. A world of chaos. Am I right? If you know me so well, you shouldn't need validation. A world of chaos? Not number one on my list, but it would make Simmons squirm. So I might reconsider. Authorization approved. Perfect answer. Now, the final question. Are you ready? Hold that thought. It's my turn. Who are you? Authorization approved. I have no obligation to answer you. My final question. What are you fighting? Olha que mira nojenta bugada, velho! Whatever the hell gets in my way. And the virus always seems to make a change. Answer all questions into the microphone. All collapse at 2500 feet imminent. Evacuate. And the virus always seems to make a cameo. I like your answer. Identity verification complete. Simmons is waiting for you. Authorization complete. Releasing locks now. But that's over. Hello. Huh?
find anything interesting? A recording from 6 months ago. Then the trip was worthwhile. What's the matter? You still haven't figured it out. Allow me to clarify. Tomorrow the US will suffer a bioterrorist attack. After that, China, and then major cities all around the world will suffer the same fate. At the hand of Neo Umbrella's very own, Ada Wong. If you think I'm going to sit back and be your scapegoat, Simmons, you've got another thing coming. Doideira.